Bom dia, meu nome é Lamar Helena. Vamos para o nosso devocional de hoje. O tema é Seja Santo. Referência bíblica, 1 Pedro 1,15. Mas, assim como é santo aquele que o chamou, sejam santos vocês também em tudo o que fizerem, pois está escrito: sejam santos, porque eu sou santo. 1 Pedro 1,15. A santidade de Deus não é algo para ser simplesmente admirado. A santidade de Deus é para que a experimentemos na prática. Às vezes pensamos que essa santidade é um alvo inatingível e que nunca poderemos alcançá-la. Infelizmente, muitos se contentam com muito menos do que o Senhor lhes possibilitou. Porém, o fundamento da nossa fé é que o Senhor é aquele que deu a vida do próprio Filho para nos proporcionar condições de vivermos aquilo que Ele vive. É lindo perceber que nós temos esse privilégio chamado em nossa vida cristã. Algo que realmente podemos experimentar por meio de nossa vida com Jesus e na dependência e capacitação do Espírito Santo. Somos chamados a experimentar daquilo que o Senhor vive. É por isso que a palavra de Deus diz que Ele nos deu a mente de Cristo. 1 Coríntios 2:16. Nós a temos para continuar vivendo em cada aspecto da vida essa santidade extraordinária. O Senhor é convicto daquilo que nos proporcionou e na capacitação que nos deu. E nós também devemos desenvolver essa mesma certeza. Vamos deixar as justificativas para trás. Deus nos deu uma ordem. Sejam santos. Essa não é uma opção, mas é uma orientação, uma determinação que vem do céu para essa vida, porque Ele mesmo que nos deu os recursos e meios para que a obedeçamos. No dia de hoje, não tenha dúvidas. Seja santo, porque aquele que o chamou também é santo e compartilha dessa natureza com você. Para meditarmos, somos chamados a experimentar daquilo que o Senhor vive. Tenha um ótimo dia, até o próximo áudio.